A TV Nova apresenta agora o São Carlos Clube na TV. Venha conosco dar um passeio por um dos espaços mais bonitos da cidade. Música boa, noite agradável e muita gente bonita. Assim foi o show do músico Filó Machado. Onde está a rainha? Que a lucidez escondeu. Os departamentos social e cultural realizaram no dia 30 de maio, na Boate Sede de Campo, mais uma versão do projeto São Carlos Clube Bossa e Jazz, com show do renomado Filó Machado. Cantor, compositor, instrumentista e arranjador, Filó Machado teve grande participação na ala black da MPB instrumental. O músico ganhou fama tanto pelo swing de suas canções, como pela vitalidade que agrega a interpretações de músicas de outros artistas. Suas composições foram gravadas em diversos países, como nos Estados Unidos, Japão, Canadá e Europa, por onde Filó tem feito turnês desde 1985. Segundo que já andou no expresso, apenas no ano 2000 fica tal. Estação final do perco subida, a derrama é construída de dentro de fogo de avessal. Oi, de avessal, de avessal, ó menina de avessal. Lá pelos Estados Unidos, pelo centro dos Estados Unidos, que foi no Texas. Em seguida, eu me radiquei na França por 5 anos. Depois, ali dentro da Europa, fiz vários países, como Portugal, Espanha, Itália. Aí depois, mais tarde, Inglaterra, Dinamarca, Suécia. Depois, de volta ao Brasil, eu comecei somente a sair esporadicamente, por volta de 15 dias, no máximo um mês. Então eu comecei a viajar muito para o Japão, para a Indonésia, comecei a viajar muito para o Canadá, todos esses países assim, e estou fazendo isso até agora. Hoje não passa de um vaso quebrado. Filó sempre foi prestigiado por diversos artistas do nosso cenário musical e também por astros com projeção internacional. Já tocou com nomes como Alaíde Costa, Djavan, John Hendrix, Nina Simone e Michael Legrand. Comecei primeiro com Djavan. A gente compôs lá por volta de 81, nós compusemos uma música que, pelo meio musical, é uma música conhecidíssima no mundo inteiro pela questão musical, pelos músicos. Aí depois eu compus também com Michel Legrand, compus com Aldir Blanc, compus com Cacaso, com Serginho Natureza. E, por último, agora eu tenho composto com um jovem maravilhoso, que eu tenho uma adoração por ele, que é um grande talento da música brasileira, que é o Jorge Vercillo. Dono de uma maravilhosa obra, um dos seus trabalhos de maior destaque é o CD Cantando um Samba, que concorreu ao Grammy em 2000 na categoria Melhor Álbum Jazz Latino. E logo em seguida, no ano de 2001,
eu fui chamado para fazer, junto com a Gal Costa, com o Dori Caymmi, com o César Camargo Mariano, Romero Lubango, nós fomos fazer um show maravilhoso lá no Carnegie Hall, em Nova York. Então. E depois aproveitei e fiquei, já fiz uma turnê nos Estados Unidos, e isso rendeu também um disco, um CD que eu gravei lá nos Estados Unidos com esse pessoal. E esse CD, ele leva o nome do meu primeiro professor de violão. O meu professor de violão chama José Luiz Ubida. Então o CD tem o nome de Ubida. Esse CD acabou de sair agora, está assim com 2 semanas que ele saiu, fresquinho. Na minha voz, atravessa aí. O show na Boate do São Carlos Clube teve um charme especial, reunindo amantes da boa música. É tudo é clima, é situação que vai rolando assim dentro do show. Na verdade, não sei qual será a primeira, não sei como será o meio, não sei. Eu vou olhar para o pessoal e, ah, às vezes, blá, aí a gente começa. E como que é participar de um projeto como esse? Para mim é uma coisa gratificante, maravilhosa. Eu estive aqui já há um tempo atrás fazendo o Boteco do Cabral. Eu, Cláudio Nucci e a Marisa Gatamansa. E a apresentação do Sérgio Cabral. A gente esteve aqui, né, acho que, se não me engano, se foi no Sesc, uma coisa assim. Foi maravilhoso aquilo. Essa cidade é uma cidade que me encanta, uma cidade que eu adoro. Eu vim há muitos anos atrás, fazia shows, muitos shows no Armazém Bar. E outra coisa também é que eu sou daqui de perto, né? Eu sou Ribeirão Pretão, então por isso é. E também a própria Jane que veio se apresentar, que a família toda está em São José do Rio Preto. Então é uma coisa muito bacana, a gente parece que está todo mundo na região, todo mundo falando a mesma linguagem, o mesmo clima. Isso é uma coisa que conspira muito a favor do que a gente pretende fazer ali no Rio. A TV Nova fica ligada na sua saúde. Escovar os dentes e usar o fio dental regularmente por apenas 2 semanas pode reduzir o sangramento das gengivas em 42%. Eu assisto Amaro. De fato, retrata bem sim a cidade, né? São Carlos em cena e Dica Legal. Na Tribo já vi já, programa bacana. Eles estão mostrando de maneiras diversas, com assuntos bem diversificados, o que a nossa cidade tem para oferecer. O momento Sesc está cada vez mais interessante, cheio de matérias mais diferentes. Principalmente pela imagem, né? Uma imagem perfeita. Né? Assista o Canal 23, é legal. O Canal 23 é a cara de São Carlos. Assisti sempre. Nesta semana acontecem as eleições aqui do São Carlos Clube. Então vamos saber um pouco mais sobre o processo eleitoral deste ano. No domingo, dia 7 de junho, a partir das 9 horas da manhã, acontecem as eleições do São Carlos Clube, na qual os associados vão escolher por voto direto o presidente e o vice-presidente da diretoria executiva. Também será renovado 1/3 do Conselho Deliberativo, com eleição de 17 novos conselheiros. Tem direito a voto os sócios titulares, categorias patrimonial, contribuinte e remido. É um processo de cédula, será feito aqui na sede de campo do São Carlos Clube, onde os sócios, tá, titulares poderão ter direito a voto. Tá? Esses votos seriam em 17 candidatos ao Conselho Deliberativo, tá? E um voto para o candidato ao a presidente do Executivo e o vice-presidente da diretoria executiva. Então, qual é o horário que as pessoas vão poder vir aqui votar? Das 9 horas às 17 horas. Todos os sócios titulares terão direito a voto. Certo. E para o associado vir votar, ele tem que trazer alguma documentação? Como é que é? Não, desde que esteja em dia com o São Carlos Clube, terá direito a voto.
E é a primeira vez que os associados vão escolher diretamente o seu presidente, é isso mesmo? Isso, depois de 30 anos, tá? É a primeira vez, então. Eu gostaria não convocar, mas convidar todos os associados, são 3.500 associados do São Carlos Clube, para que venha, tá? Que será uma festa bonita no São Carlos Clube. Relembrando, com um quórum mínimo de 100 sócios titulares ativos, a Assembleia Geral para Eleições 2009 acontecerá no dia 7 de junho, domingo, a partir das 9 horas da manhã, no Salão Social da sede de Campo. E agora nós vamos conhecer os candidatos à presidência do São Carlos Clube para a próxima gestão. O São Carlos Clube na TV abre este espaço inédito para que você, associado, possa conhecer um pouco mais sobre as propostas de trabalho dos três candidatos: Américo Talarico Júnior, Dorival Marcos Milani e Paulo César Brigante. As entrevistas serão apresentadas por ordem alfabética do primeiro nome dos candidatos e cada um terá 2 minutos. Este tempo é exclusivo para apresentação de propostas. Conforme o ofício que foi recebido previamente pelos candidatos e seus assessores, não serão aceitos ataques a outros candidatos, críticas às gestões anteriores e qualquer tipo de discurso difamatório ou ofensivo. Nestes casos, a entrevista será interrompida e retomada. A reincidência neste aspecto poderá acarretar no cancelamento da entrevista. A Encena Produções aproveita este espaço para reiterar seu compromisso com o nosso telespectador e a sua satisfação em fazer parte de um momento tão importante na história do São Carlos Clube. Prontos? Vamos então às nossas entrevistas. Estamos aqui com o senhor Pico Talarico, candidato à presidência do São Carlos Clube, que tem como vice em sua candidatura o senhor Álvaro Pasqualino. Tudo bem, candidato? Tudo bem, Josiane. Vamos começar? Vamos começar. Valendo. Quais são as principais propostas de trabalho da sua candidatura? Muito bem. A principal proposta nossa é retomar as obras que estão paralisadas, a quadra de tênis. Vamos terminar a obra do Bar do Bosque, que está demorando muito, que já faz tempo que começou e está demorando tempo para terminar. Na nossa gestão nós vamos terminar o mais rápido possível. Tem uma proposta para a iluminação do campo de futebol, que é uma reivindicação dos atletas há muito tempo, e na minha gestão vai sair. No dia 16 de junho, eu tomando posse, já vou mandar fazer o projeto para essa iluminação, juntamente com o novo vestiário do futebol. Temos também a proposta de resgatar a boate, que na minha época, quando eu fui diretor na gestão Celso Porto, a nossa boate funcionava todo final de semana e lotava com os associados. Proposta que nós temos também é de resgatar a receita que vinha do salão de festas, que hoje está paralisado por brigas de vizinhos, da vizinhança do São Carlos Clube, mas nós vamos lutar para resgatar isso aí e trazer de volta essa receita. Como também trazer de volta os bailes, o baile branco, o baile azul e branco, os shows que a gente tem um salão enorme e que aquilo lá está parado e jogado. Então nós temos que resgatar isso para não perder essa juventude e não sair do clube. E quais são as suas considerações finais? As considerações finais é o que eu queria dizer ao Associado São Carlos Clube, que a gente teve 10 anos, 12 anos atrás, nós montamos uma chapa chamada Tradição. Há 12 anos eu venho lutando para que a eleição seja direta. E hoje está acontecendo a eleição direta. Por quê? Porque hoje é uma imposição do Código Civil que todos os clubes e associações têm que se fazer eleição direta para presidente e vice-presidente. Então convido a todos os sócios, participem, é uma grande festa, a festa do associado, e que vote Pico Talarico e Alvo Pasqualino para presidente e vice-presidente. Muito obrigado. Ok, candidato, muito obrigada pela sua participação e uma boa sorte na sua candidatura. Eu que agradeço, obrigado. Obrigado. Estamos aqui com o senhor Dorival Milani, candidato à presidência do São Carlos Clube, que tem como vice em sua candidatura o senhor Silvio Coelho. Vamos conhecer então quais são as propostas de trabalho que ele vai apresentar. Senhor Dorival Milani, tudo bem? Tudo bem. Podemos começar? Podemos começar. Valendo então. Quais são as principais propostas de trabalho da sua candidatura? Bom, a nossa proposta de trabalho é o seguinte: eu, como associado há quase 40 anos, membro do Conselho há quase 20 anos, presidente do Conselho Deliberativo em 2 gestões, membro da diretoria executiva em 2 gestões, eu conheço bem o clube.
Então, nós pretendemos, na nossa gestão, implantar um sistema de gestão com planejamento estratégico. Por quê? Porque nós temos que olhar o passado, agir no presente e tomar decisões para o futuro. Tá? As obras que nós pretendemos verificar é o seguinte: nós temos obras iniciadas, nós vamos concluir todas as obras iniciadas. Nós temos muita coisa que tem que ser feita no clube. Por exemplo, nós temos as quadras da 28 que nós temos que tomar posições. Nós temos no campo de futebol, nós temos os vestiários, nós temos que tomar posições. Nós temos que construir vestiários para quadras societies. Nós temos atrás do ginásio uma sucata que nós temos que tomar posições. E se nós olharmos o clube no todo, nós vamos verificar o seguinte, que nós temos muita coisa para fazer em termos de concluir as obras e fazer obras novas. Tá? Uma coisa muito importante que nós temos que tomar posição é que o salão da sede, que está interditado. Então nós temos que tomar alguma posição, fazer uma análise desse processo e verificar o que nós temos que fazer com esse salão. Bom, uma outra coisa muito importante que nós temos que tomar posição é o seguinte: nós temos que o associado gostar do que faz no clube. E com isso nós vamos valorizar todos os funcionários e implantar a qualidade total nos atendimentos dos funcionários para que eles possam atender e muito bem o associado, desde a simples bebê de carrinho até o terceira idade, com bastantes atividades sociais, culturais e esportivas. Ok, candidato, muito obrigada pela sua participação e boa sorte na sua candidatura. E seguindo com as nossas entrevistas, vamos conversar agora com o senhor Paulo César Brigante, candidato à presidência do São Carlos Clube, que tem como vice em sua candidatura o senhor Sérgio Quatroc. Tudo bem, candidato? Tudo bem. Podemos começar? Podemos. Valendo. Quais são as principais propostas de trabalho da sua candidatura? Nós daremos sequência a um processo de reestruturação administrativa e financeira que foi empreendido há 2 anos atrás, e cujos benefícios estão sendo principalmente um maior volume de investimentos, principalmente em obras. Nós acabamos de concluir uma obra muito esperada dentro do São Carlos Clube, que foi a piscina coberta e aquecida. Estamos em fase de construção de outras duas obras, que são o ginásio de tênis e também a reforma e ampliação do Bar do Bosque. E, à medida do possível, nós, esse processo de reestruturação financeira e administrativa nos permitirá separar mais dinheiro para que mais obras sejam feitas. Existem outros pontos de pressão de demanda, principalmente no parque aquático, principalmente no restaurante da piscina, que é onde nós também pretendemos investir no futuro. Além disso, nós continuaremos a nossa defesa em readequar o nosso salão social, que hoje está interditado, a fim de que sejam realizados principalmente os eventos do São Carlos Clube. Fora isso, nós também continuaremos um investimento maciço, tanto na área social quanto na área cultural, que ao longo desses 2 anos realizaram 120 eventos. Suas considerações finais, candidato? Ou seja, um volume recorde. Essa é a nossa proposta, é continuar esse processo de reestruturação que nós começamos e aumentar o volume de investimentos no clube. Ok, candidato, muito obrigada pela sua participação e boa sorte em sua candidatura. Muito obrigado. Muitas obras estão em andamento aqui no São Carlos Clube. E uma das mais aguardadas, com certeza, é a do nosso querido Bar do Bosque. Um dos cantinhos mais agradáveis do clube, que reúne amigos e famílias em momentos de descontração, está em reforma para melhorar sua funcionalidade e aumentar o conforto aos seus frequentadores. Em breve, os associados poderão desfrutar de um espaço mais bonito, mais agradável, mais funcional, novinho em folha. Essa reforma do Bar do Bosque é uma demanda antiga do associado São Carlos Clube. E os motivos que levaram essa diretoria a estar executando essa reforma são vários. Então eu vou enumerar alguns para o associado entender quais eram as demandas e as necessidades aqui do São Carlos Clube. Uma delas é a adaptação
certo, do espaço, a nossa realidade enquanto as normas de acessibilidade e deficiência física que nós hoje temos que cumprir por uma lei federal. A outra dela, vamos dizer, o outro importante fator que nos levou a fazer essa reforma foi requalificar esse espaço, que é um espaço que vem sendo muito utilizado pelo associado nos últimos anos aqui no São Carlos Clube. Essa diretoria tem feito vários eventos aqui no Bairro do Bosque, com música ao vivo e etc. Então a demanda do associado cresceu muito aqui nesse local. Então daí a necessidade da gente aumentar as áreas cobertas, e agora com uma cobertura definitiva e não com uma cobertura com uma lona como estava anteriormente. Então essa cobertura nova vem requalificar esse espaço e reorganizar o espaço enquanto é um local onde nós vamos organizar e continuar organizando outros eventos de natureza social. Com relação à lanchonete, tá certo? Esse espaço ele era inadequado para atender a todos os associados que ocupavam esse espaço. Então nós estamos reformando completamente a lanchonete, tá certo? Vamos reequipar a lanchonete no sentido de estar proporcionando um melhor atendimento ao associado. A ideia é você proteger as pessoas que vão estar ocupando esse espaço, mas sem tirar a visão e sem tirar a sombra das pessoas que estão nesse espaço e curtindo aqui o Bairro do Bosque. Uma das outras características, além da proteção, está proporcionando uma integração com o parque, uma integração com os eventos que vão ser feitos aqui com relação à música, aos eventos que já vêm sendo desenvolvidos aqui no São Carlos Clube. Hoje nós estamos aqui fazendo a estrutura, que seria essa estrutura da cobertura que nós estamos propondo para a proteção do associado. Dentro da lanchonete nós ainda estamos trabalhando na estrutura e nas instalações, tá certo? E nós estamos trabalhando para tentar entregar essa obra para o associado nos próximos 3 meses. Obviamente que quando se trata de uma reforma, alguns imprevistos ocorrem, não tem como você prever todas as interferências que a gente pode encontrar dentro de uma obra como essa, que em se tratando de uma reforma. Então se a gente não tiver mais surpresas aí para ela pela frente, eu acredito que dentro dos próximos 3 meses a gente consegue entregar a obra para o associado, e inclusive para o associado curtir esse espaço novo na época que é mais utilizado aqui, que é na primavera e no verão. Após o intervalo, São Carlos Clube na TV apresenta mais obras que estão sendo executadas no clube. Obras para deixar o clube mais bonito e acessível também estão a todo vapor. Confira! Um projeto especial da Diretoria de Patrimônio do São Carlos Clube visa tornar todas as dependências da sede de campo do São Carlos Clube acessíveis aos portadores de necessidades especiais, temporários ou não. Esse projeto partiu desse interesse em transformar o clube e deixar que o clube fosse tivesse todas as suas instalações acessíveis para todas as idades e para todas as pessoas, independente da sua estatura, independente do seu porte físico,
independente da sua capacidade de locomoção. As áreas críticas foram inúmeras. Nós diagnosticamos várias e demos enfoque nas mais importantes. O problema com a acessibilidade começa já de fora do clube. Já no estacionamento externo, a gente já tem vários problemas que foram diagnosticados. E as leis de acessibilidade são recentes. A norma técnica, que é de 94, foi revista em 2004, ou seja, nós temos 5 anos de aplicação dessas normas. Então, tudo que foi construído, edificado antes, não está de acordo com as normas. Então, o ideal é que nós, não é necessário que se tenha uma rigorosidade, mas que nós possamos resolver esses pequenos problemas, alguns até com mínimo investimento. É uma mudança, muitas vezes, de postura, né? Muitas vezes, um banheiro para um deficiente físico acaba sendo usado como depósito, porque ele é muito pouco usado. Então, são mudanças de comportamento que vão também favorecer essa acessibilidade aqui no clube. Boa parte das obras vão ser rampas, né? Nós temos aqui perto uma rampa de, eu costumo dizer, mais de arremesso do que de acesso, né? É uma rampa perigosa, uma rampa que não oferece segurança nem para uma pessoa, digamos, eficiente, né? Então, às vezes, uma senhora que está grávida, uma mãe com um bebê de colo, alguém que está com um salto, ou mesmo uma criança desavisada, pode se acidentar nessa rampa. Mas é importante a gente entender que acessibilidade não é sinônimo de rampa, né? Muitas vezes uma escada também está inacessível, né? A inexistência de sistemas de sinalização, sistemas de proteção. Então, boa parte da acessibilidade está ligada também à sinalização. Esta obra garante um presente e um futuro mais confortáveis aos frequentadores do clube. A necessidade veio a partir de um dos membros da atual diretoria, que entendeu que, na verdade, o maior patrimônio do clube é o associado. E resolveu investir no associado, porque a questão da acessibilidade não envolve só aquele portador de deficiência, mesmo que ela seja permanente ou temporária. A acessibilidade é uma questão do ser humano. A gente tem vários graus de deficiência, deficiência que muitas vezes nem é detectável visualmente, né? Deficiências motoras, cognitivas, sensoriais e deficiências temporárias, por exemplo, alguém que se acidentou, quebrou uma perna, uma senhora que está grávida ou uma criança pequena. Então, todos nós somos portadores de alguma necessidade, sem dúvida. Aliado ao projeto de acessibilidade, o clube colocou em andamento também o projeto de paginação do clube. O projeto de paginação é basicamente assim, o desenho que você opta para desenhar um piso, por exemplo, né? Aqui onde a gente está bem claro, assim, esse aqui foi um projeto de paginação usando o mosaico português, né, com vários tipos de pedra. Então nós temos aqui o arenito, né, que é o amarelo, o vermelho, o preto, que é o basalto, e o branco, que é o mármore, né? Então a maior parte dessas pedras são encontradas aqui na região de São Carlos, né? Então, quer dizer, são coisas aqui também bem típicas da região onde a gente se encontra. Sim, a gente tem uma facilidade para obter esses materiais. E a escolha desses materiais, além de a gente conseguir um efeito estético bem agradável, eles também são antiderrapantes, então fica bem seguro assim e contribui bastante com o projeto de acessibilidade. A proposta é todos os caminhos do clube serem paginados dessa maneira, né? Isso, então tem uma linguagem, que é essa linguagem, esse desenho mais orgânico que eu escolhi, que foi justamente para não comprometer todo o percurso do clube, ou seja, eu imaginei essa forma porque todos os caminhos já existem, a maioria dos caminhos, e as medidas são diferentes. Então, fazendo dessa maneira orgânica, eu não comprometo a estética, né, da calçada. E no próximo São Carlos Clube, vamos saber mais sobre outra grande obra, o ginásio coberto de tênis. Saiba mais sobre os próximos eventos. Fique ligado na nossa agenda.
Associado, lembre-se, no dia 7 de junho, domingo, acontecem as eleições 2009 para a escolha do presidente e vice-presidente da diretoria executiva e renovação de um terço do Conselho Deliberativo, a partir das 9 horas da manhã. No dia 12 de junho, sexta-feira, acontece o jantar do Dia dos Namorados com a animação da banda Falso Brilhante, às 21 horas, na sede Avenida. Adesões na secretaria. No dia 17, quarta-feira, acontece o chá da tarde junino, às 14 horas e 30 minutos, no restaurante Sede de Campo. No dia 25, quinta-feira, o projeto Conversa de Botequim Conta a História do Samba terá a participação especial de Teroca, cantando os grandes sambistas da atualidade, às 20 horas e 30 minutos, na sede Avenida. No dia 27, o clube promove a sua festa junina, com barracas de comidas e bebidas típicas, atrações e monitoramento infantil, apresentação de quadrilha adulta, queima de fogos, shows com Emerson e Gesiel e banda Signos. A partir das 19 horas, mas antes das 17 horas, acontece missa sertaneja com o padre Eduardo Malaspina, e com violeiros, fogueira gigante com bênção e levantamento do mastro. E a festa continua no dia 28, domingo, quando acontece a terceira feijoada do São Carlos Clube, com apresentação especial da Orquestra Paulistana de Viola Caipira. A partir do meio-dia, na sede de campo. Adesões e informações na secretaria do clube. Informações também pelo fone 3362-6200. O associado já conta com um novo serviço, um pacote de serviços de estética corporal desenvolvida na Clínica de Estética da Sede de Campo, desenvolvido pelos profissionais da Oficina Holística. O pacote de serviços inclui estética corporal associando ultrassom, massagem modeladora e drenagem linfática com o objetivo de auxiliar no tratamento de celulite e gordura localizada. Mais informações sobre o serviço e horários na Secretaria do Clube ou pelo e-mail clinica@oficinaholistica.com.br. Durante todo o mês de junho, o São Carlos Clube promove a sua campanha do Agasalho 2009, em benefício do Abrigo para Idosos Cantinho de Luz. Participe doando roupas e cobertores até o dia 30 de junho na Secretaria do Clube. Continue sempre ligado na nossa programação. A gente se encontra no próximo São Carlos Clube na TV. Até lá!